estamos. Gente, boa noite. Vamos ficar todo mundo de pé. Vamos começar a nossa reunião de hoje. Quero convidar você que está aqui nas cadeiras, fique em pé. É uma reunião muito importante para cada um que está aqui presente. Quero desde já agradecer a presença de todos os candidatos, os apoiadores. Você que está aqui nessa noite irá ter uma grande iniciativa bacana para que a sua campanha tenha um resultado eficaz. Queria que você agora nesse momento que está aqui olhasse para cada um que está do seu lado, cumprimentasse, desse uma boa noite, fala tudo bem com você? Está pronto para a vitória? Está pronto para a vitória? Essa reunião vai ficar marcada, tá? Com certeza, em cada um de nós que estamos aqui hoje. Boa noite também aos apoiadores que estão aqui, que estão lá atrás, uma ótima noite. Estamos já com a presença aqui do nosso candidato a prefeito, Saulo Góes, o vice Baltazar. Queria agradecer a presença de todos e falar que vamos começar a nossa reunião. Primeiramente, vamos dar uma salva de palmas para o nosso candidato a prefeito, Saulo Góes. Palmas para o nosso candidato. Isso. Ó, quero convidar primeiro, Saulo. Quero aqui convidar primeiro também para vir participar desse momento especial. Gente, olha só. Essa reunião é muito importante, preste atenção em cada momento que iremos aqui passar para vocês. Tem coisa nova para vocês aqui, viu? Deixa eu pegar aqui o caderno, onde está marcando as informações desse momento especial. A coordenação da campanha, que é muito importante passar para você aqui a presença. Não saiu. Agora perdeu o prazo, agora não pode mais assistir o candidato agora. Muito bem, a coordenação da campanha, quero convidar aqui à frente, desde já, a nossa futura primeira-dama, Roberta! Roberta, vamos aplaudir! Já está aqui a Roberta! Acompanhe aqui a nossa, essa reunião especial. E também, coordenador da campanha geral, vamos aplaudir, seu Luiz! Aê! E o nosso vice Baltazar. Baltazar Rosa, vem à frente por gentileza. Baltazar, que com certeza é o nome de Deus. Fala aqui, Baltazar Rosa. E agora, vamos aplaudir o nosso candidato a prefeito, Saulo Góes. Vem à frente, Saulo Góes. Agora sim. Muito bem. E para iniciar esse momento, uma palavra, para não perder mais tempo. A nossa vice, a nossa futura primeira-dama, Roberta! Se vocês se importarem, eu vou falar rápido as palavras, vou falar de pé. Eu ia falar sentado, mas tem tanta gente de pé que eu fiquei até constrangida. Boa noite a todos. E estamos fazendo essa reunião porque nossos dias são curtos. Nossa campanha é curta e existem alguns pontinhos que a gente precisa pontuar antes que a gente pegue realmente esse embalo final, que são essas últimas 3 semanas. Primeiro, tem algumas novidades jurídicas para alguns que acabaram passando lá para o escritório, eu acabei comentando, que é o seguinte. Aqui em Barueri, né, Eduardo? Companheiro Eduardo fez uma
porque se ele estava inelegível e pegou todos os vereadores para retirarem essa inelegibilidade dele, então houve sim o que a gente costuma dizer que é uma fraude eleitoral. Ele usou, manipulou a situação para poder ir candidato a prefeito nessa eleição. Então, o que, que aconteceu? O promotor aqui de Barueri fez um comunicado ao procurador do Estado, que é o chefe dele, o chefe dos promotores. E o procurador ingressou com uma ação direta de inconstitucionalidade, pedindo o quê? Primeiro, uma liminar para suspender os efeitos. Quer dizer, olha, enquanto o processo estiver correndo, esse decreto não tem validade nenhuma. Se esse decreto perder a validade, é mais um problema jurídico que o Furlan tem com relação à sua candidatura. Então, por que eu quero explicar isso para vocês? Porque, muito provavelmente, isso daqui a pouco é notícia de jornal. E como só existem dois candidatos, me perdoem os outros lá, mas como só existe concorrência, porque foram dois candidatos, muito provavelmente vocês serão abordados na rua e falarão assim, olha, aconteceu um processo assim, assim e tal. Então, assim, é bom que todos nós tenhamos o mesmo discurso na rua. Por quê? Porque o nosso tempo é curto e se todo mundo falar a mesma língua, a gente vai alcançar muito mais pessoas. Então, assim, como que está a situação hoje? A situação hoje é a seguinte. Nesse momento, a juíza eleitoral está julgando os dois apartados, os dois pedidos de impugnação, que ela pode dar ou não, né? Vai da consciência dela, mais da consciência do que do direito. Mas se ela conceder a candidatura dele, nós iremos recorrer. Porque nós já fizemos uma ação com base para a gente levar até a última instância. E precisamos levar até a última instância, por quê? Por causa do processo da ação direta de inconstitucionalidade que vai demorar ainda alguns dias para ser resolvido. Por quê? O desembargador, ele não deu a liminar agora. Eu achei que ele ia dar liminar hoje, mas tive pé demais. E ele vai esperar a Câmara Municipal se manifestar para depois apreciar a liminar. Então, pode ser que demore aí alguns dias, né? A gente está vivendo esse impulso, assim, mas tudo bem. Então, assim, esse é o primeiro assunto. Eu queria que vocês tivessem consciência disso, que vocês tivessem a par disso para poder, se forem questionados na rua, para vocês terem algum momento e falar, olha, é assim, que ele é ficha suja, todo mundo sabe, mas todo mundo só fala, nós da organização estamos provando por A, mas é que ele é ficha suja, sim. Tem outro assunto que eu quero abordar com vocês, prestação de contas. A gente acha que não passou lista, né? Mas eu acho que deve ter representante de todos os candidatos aqui. Quais dos candidatos que vão fazer a sua própria prestação de contas? Eu preciso saber disso. Tamara e... o Eduardo. Outra coisa, quais dos candidatos que estão com carro de som na rua? Tá marcando, você vai levantar a mão, você vai prestar sua conta. Eu tenho aqui, ó, Ademir, o Augusto e o Ronaldo. Quem mais? Priscila. Edson. Priscila, Edson, quem mais? Depósito bancário. A única coisa que eu recebi foi do Augusto, da Ademir e da Romilda.
Se alguém está querendo fazer depósito bancário, venha falar comigo que a gente precisa comunicar isso para ter prestação de conta X. Outra coisa, materiais avulsos. A gente sabe que a nossa campanha ela é limitada, nós estamos com poucos recursos, então existem alguns candidatos que estão fazendo materiais por conta. Nós precisamos fazer a prestação de contas disso também. Então, por favor, me procure. Eu sou meia doidinha assim, mas eu fico lá na Rua da Praça. Por quê? Porque lá tem computador, lá tem papel, caneta, essas coisas. Então, fica mais fácil de fazer atendimento para vocês do que aqui no comitê. Candidatos que estão trabalhando com voluntários. Eu preciso também as informações, porque eu preciso fazer o termo. Precisa assinar para depois vocês não terem problema. Ah, Roberta, eu pego meu ponto de fim de semana, né? Meu vizinho, meu cachorro, meu irmão, não tem problema. Mas se você tem uma equipe considerável e que está na rua todo dia, você está tirando foto, você está postando foto, é interessante que faça sim o termo de voluntário. E os jingles, os candidatos que estão rodando com os carros de som, que tem os jingles, nós precisamos fazer a prestação de conta disso também. Mesmo que você não tenha pago, que você tenha ganhado, ah, eu ganhei, eu tenho. E no meu caso que eu gravei, eu editei, eu fiz tudo, viu? Então, aí ele entra como situação própria. É. Mas tem que ter um valor? Mas você tem um problema, você tem o dingo normal e aquele dingo que você faz só de anúncio, aqueles de anúncios não tem problema. Não, não, o meu dingo é normal mesmo assim, que eu cantei e gravei. Tá, então assim, a gente precisa fazer a construção de contas disso também. Então assim, eu estou à disposição, eu sei que é corrido para todo mundo. Eu sei que a campanha dura uns poucos dias, mas nós precisamos nos atentar para tudo isso. A Camila vai procurar vocês depois, principalmente tira da Itamar Eduardo, eu preciso conversar com vocês, porque vocês precisam emitir um recibo para mim. Então, do resto, ela emite o recibo e vocês precisam assinar, que é o do incentivo que vocês já receberam e dos perfurados. Então assim, como até amanhã a gente tem que fazer essa prestação de contas, amanhã cedinho já estou no computador, vamos fazer a prestação, vamos encaminhar sem problema nenhum, mas assim, às vezes a gente fala assim, olha, a gente precisa que vocês colaborem, porque são 30 candidatos, nós temos uma equipe administrativa muito pequena, então a gente conta com a colaboração de vocês. Nós estamos tentando colaborar, mas também a gente precisa da colaboração. A gente consegue se adequar ao horário de vocês. Roberta, não tem como ir. Tem como alguém passar aqui, de repente, para pegar alguma coisa, entregar, usar a assinatura? Tem, só que a gente vai ter que se encaixar nesse tempo. Porque eu não quero atrapalhar vocês. Só que se eu não fizer isso, no final das contas, vocês também não tomam posse. Porque vocês precisam prestar conta. E é uma coisa muito chata, mas é necessário ser feito. Então, eu acho que de resto é tudo isso, eu já falei demais, era questão mais da questão processual e da prestação de conta. Eu conto com a colaboração de vocês, eu estou à disposição. Às vezes as pessoas me ligam e eu não consigo atender na hora, porque são várias pessoas me ligando. Eu também faço xixi, eu também como, eu também durmo, né? Eu só carne moça e gordura, vou para fora, vou para a campanha eleitoral, então assim. Mas eu acho que, no geral, a gente consegue se entender, tá bom? Muito obrigada pela paciência de vocês, estou à disposição e qualquer coisa, eu acho que todo mundo tem meu número, se não tiver, eu estou no tudo aí de vocês, me procurem lá e me chamem, tá bom? Eu vou passar a palavra agora, ou você que vai passar a palavra? Ele que vai passar a palavra, gente. Obrigada. Gente, agora com a palavra o governador da campanha geral, o senhor Luiz. Obrigado. Então, pessoal, vocês já perceberam que nós estamos deixando as pratas da casa no final, que é para poder ter uma fala mais animada. A fala da Roberta e a minha tem a ver com a organização da campanha. A minha agora, eu vou me referir a uma coisa mais chata da vida, que é a agenda. A agenda dos próximos 19 dias. Porque faltam só 19.
dias das eleições. E exatamente porque faltam apenas 19 dias, nós fizemos um levantamento de todos os locais importantes, que são feiras, terminais de ônibus, outro ferroviário, ou só rodoviário, e também das avenidas mais importantes, onde a gente deve fazer caminhadas. Nós fizemos esse levantamento e vimos que dá falta fazer muita coisa. Então o que nós pegamos? Pegamos as feiras e tomamos como referência. Por que as feiras como referência? Porque as feiras têm dia, né? A feira do Belval, né? Tal hora, tal dia, e assim. E se eu não fizer naquele dia, não vou visitar a feira mais, a não ser que eu vá na outra semana e na outra. Então deu um quebra-cabeça enorme e a gente conseguiu montar, visitar todas as feiras, caminhar em todas as avenidas importantes e visitar todos os terminais. Naturalmente, tudo isso é de manhã, porque as feiras são de manhã, não é verdade? As feiras são de manhã, então nós fizemos um horário, que a gente vai comunicar a vocês depois, é assim, tá? Das 9 às 11, digamos, a feira do Silveira, aí, das 11 até a hora do almoço, uma caminhada pela Brigadeiro Jordão, ou então pela Avenida Zé, no caso, porque já está lá na feira, você já chegou ali, você já sai fazendo a caminhada, não é isso? Aí terminou a caminhada, vamos procurar encaixar nesse período da tarde as atividades de vocês, de preferência, dos vereadores daquela região. E aí facilita, não tem que ficar todo mundo correndo de lá para cá e daqui para lá. Terminou a tarde, vai terminar o bairro. O cara do Silveira, evidentemente, vai para o terminal outro ferroviário. Então, essa foi a lógica. Onde estão os buracos? Os buracos estão exatamente nas agendas que vocês farão como candidato. Agora, as caminhadas, as feiras, elas não podem ser privatizadas. Elas não podem ser de cada candidato. Elas, porque na verdade, o que nós queremos é mostrar a força das nossas candidaturas majoritárias. Né? Tem que mostrar a força. Como é que eu boto força? Com um candidato a vereador e mais três bandeirinhas junto, não dá. Então a ideia é que vocês se disponibilizem nesse horário e eles vão a essas caminhadas lá no bairro onde estava ocorrendo, carregando apoio, tudo, para a gente ver o quê? Para a gente ver umas 50, 60 pessoas na rua, com bandeiras, muitas bandeiras, as bandeiras estão buscando para aparecer, né? Já tem bandeira do PSOL, bandeira do PT, as bandeiras das candidaturas, parece que não, finalmente conseguiu fazer. Enfim, isso agita muito, você cria um clima legal. E aí, tanto os candidatos a vereador quanto o candidato a prefeito vão ser apresentados, por assim dizer, né? Porque ela não tem outro meio, ela não tem televisão. A internet não pode ficar confiando mais na internet, viu gente? Internet é importante, é. Só que essa internet que nós estamos usando não é impulsionada. A diferença entre a internet comum e a impulsionada é da água para o vinho. O que é a internet impulsionada? É a comercial, onde você paga para o freguês ficar olhando a sua cara toda hora o seu produto. Vocês já viram como é isso? Vocês já procuraram um produto comercial na internet e depois tudo que você abre aparece o produtinho que você olhou, não é? Eu estava querendo comprar uma contadora de grama, eu fiquei enjoado depois, porque todo dia eu ia olhar o meu Facebook, estava a contadora de grama.